Bom dia, feliz sábado! Bem-vindo a mais um estudo da lição da Escola Sabatina. Hoje nós vamos estar iniciando o estudo da lição de número 12, que tem como título O Chamado para Permanecer Firmes. O verso de estudo dessa semana se encontra em Efésios 6, 10 e 11, e fala assim: Quanto ao mais, sejam fortalecidos no Senhor e na força do seu poder. Vistam-se com toda a armadura de Deus, para poderem ficar firmes contra as ciladas do diabo. Apesar dos estudos anteriores nos deixar bem claro que, primeiro, estamos unidos no Senhor. Segundo, que somos filhos e filhas restaurados. Terceiro, que Deus nos deu bênçãos e dons. E quarto, que somos constituídos como igreja de Deus. Paulo agora recorda no nosso estudo dessa semana de que estamos participando de uma batalha cósmica, numa batalha onde nós somos soldados, em pleno campo de batalha. Nosso inimigo continua sendo o mesmo desde o Éden, e tudo o que nós, como cristãos, devemos fazer é permanecermos firmes. Eu espero você amanhã para mais um estudo da lição. Tchau, tchau!